Olá pessoal, tudo bem? Thiago da Capitalismo falando. Antes de mais nada, peço aí para quem não é inscrito se inscrever no nosso canal e se gostar do vídeo dá um like e compartilha. Assim como para quem ainda não ativou aqui as notificações para receber os novos os, os conteúdos do YouTube, aqui fica à vontade também. Começando sempre pelo nosso site aqui, né pessoal? Lembrando que nós somos uma empresa de análise, recomendações e consultorias de investimentos. Né? Nós temos alguns produtos e através deles nós passamos as nossas recomendações. Hoje nós vamos falar um pouquinho a respeito de bolsa, né? as ações para ficar de olho durante a semana. Falar, falar a respeito dos destaques da última semana e alguns, algumas ações podem ser de destaque na próxima. Uh, e nós temos uh, os produtos que envolvem renda variável, bolsa de valores. Nós temos o Top fundos, onde nós temos também recomendações de fundos imobiliários e fundos de ações. O Invista em Ações, que é para quem quer montar a carteira, uh, carteira de ações para longo prazo o carteiras capitalismo, né, onde nós, nós também é, entregamos o Invista em ações e o top fundos e o full trader que é o nosso produto de recomendações de curto prazo em bolsa que nele também vem o Invista em ações vou deixar aqui para quem ainda não achou os nossos relatórios grátis com o um enfoque mais onde onde vocês vão ter acesso a um enfoque mais fundamentalista das recomendações é, envolvendo bolsa aqui, ações nós temos uma recomendação de BB Seguridade do fundo Franklin Valor e Liquidez, para baixar, tá, pessoal? É só colocar o nome e o e-mail. Já vai ter acesso ao relatório, colocando o celular. A gente convida vocês para fazer parte da nossa lista do Arts, né? Para fazer direto parte da lista do Arts, é só uh, clicar no link que vai estar tá aqui na descrição também. Uh, seguir os passos aqui, né? Clicar nesse link vai enviar uma mensagem de receber. Salvem! É importante que vocês salvem o nosso contato no telefone de vocês. Em dois dias, três dias, vocês já começam a receber as nossas mensagens. Lembrando, né, pessoal, que é uma lista de transmissão. Então, caso vocês queiram interagir com a gente, fiquem à vontade. Fiz só uma pequena apresentação, né, pessoal. O Daniel me passou algum, algumas dos, das ações, né, que, como eu falei, foram destaque na semana passada e possam, podem ser destaque na próxima semana. É, iniciando, né, pessoal, com, com o início do horário de verão, vai ter uma alteração no pregão aqui no Brasil. Né, a partir das, da, da, da próxima segunda-feira... Uh, o pregão começa às 10 e vai até às 18 horas, né? lembrando que 5 para 6 se inicia o leilão de fechamento. Tá? Uh, e vai até fevereiro, né? até terminar o, o horário de verão. Uh, lembrando que na última sexta-feira nós tivemos feriado aqui no Brasil, mas as ações brasileiras foram negociadas lá no, nos Estados Unidos. Né? O índice Brasil Titãs, que é o índice das principais ações que são negociadas lá, né? Brasil Titãs 20. Apresentou uma alta de 0,88%, mesmo com uma queda do mercado americano. É, dentre os principais papéis, uh, a Vale terminou com queda de 0,45%, a Petrobras com queda de 0,03%, Itaú subiu 1,04%, Bradesco 1,02%, Santander 1,94%, e a Gerdau teve uma boa alta subindo 4,83%, quase 5%. Né? Então a gente já tem um indicativo pelo menos uh, positivo. Tá? Uh, entrando na parte de resultados pessoal tivemos algumas empresas que nós acompanhamos e as que nós não acompanhamos também divulgando o resultado na semana passada né uh, tivemos resultado misto aí de lojas Americanas e, e b2w né? btow 3 o resultado de lojas americanas veio bem interessante na parte operacional, lucro subiu 165% desse trimestre desse último trimestre comparando com o trimestre do ano passado, receita subiu 6,82, quase 4 bilhões uh, no trimestre. Né? Uh, a BTLW registrou prejuízo, que já era esperado também. Porém, as vendas da BTOW subiram menos do que o esperado. Né? Os papéis até deram uma baixa forte durante a semana passada. Em função disso, os resultados acabaram sendo mistos. Então, né? LAME teve um resultado positivo e BTOW nem tanto, né? crescendo menos do que o esperado. Mas a empresa teve um, teve um importante crescimento também. Uh, já a Petrobras né pessoal, a Petrobras vai divulgar resultado na próxima terça-feira, tá? antes da abertura do, do pregão. A estimativa do mercado é que a Petrobras lucre de 10 a 11 bilhões de reais nesse, no, no terceiro trimestre. Tá? Então, antes do pregão, para quem quiser acompanhar, antes do pregão de terça, a Petrobras divulga resultados. Muita gente perguntando também a respeito da Embraer. Né? Uh, o pessoal estava uh, preocupado, né? porque caso tivesse ganhado o Haddad, provavelmente eles iam tentar travar. A fusão, das, a fusão das empresas, né? E o Bolsonaro garantiu aí que o negócio segue, tá? A fusão da Embraer com a Boeing continua, tá? Ainda a gente não tem data para sair esse negócio, talvez já, já aconteça agora, talvez aconteça no ano que vem. Mas então, para quem é acionista da Embraer, estava preocupado, pelo menos a gente teve essa notícia positiva. Outra empresa que a gente gosta, acompanha bastante, né? IRBR, que é um dos destaques aí, se a gente for pegar em termos de. Histórico de alta aqui, só para vocês terem uma ideia, para quem não acompanha é um ativo, né? Foi uma empresa que abriu capital no ano passado. É uma das nossas recomendações da carteira de dividendos. A gente não recomenda entrar nesse preço, mas o papel tem acumulado aí desde a entrada, mas. Deixa eu pegar aqui. Eu não, lembro, eu não lembro o preço do IPO, tá? Mas desde o primeiro dia de negociação até o, pregão, o último pregão de quinta-feira, com uma alta aí de cento. E 58% O papel foi totalmente na contramão, né? mesmo quando a bolsa estava caindo aí nos últimos meses, o ativo continuou em alta. E a RBR também divulgou eh, resultado: veio um resultado bastante positivo. Né? O lucro subiu, eh, o lucro chegou a 304 milhões de reais, a receita subiu 16,6%, comparando esse último trimestre com o trimestre do, do ano passado. E um destaque bastante positivo: que se esperava que o resultado financeiro da empresa, já que ela pega os prêmios e aplica no mercado financeiro, como a taxa de juros caiu, se esperava um resultado financeiro pior do que veio, né? E mesmo assim, ela conseguiu manter a parte de investimentos rentabilizando em torno de 147% do CDI, se for comparar os últimos três meses, contra 133% do CDI no ano passado. Tá? Além disso, a empresa uh, revisou a estimativa de crescimento para esse ano para cima, né? Então números bastante positivos aí para IRBR. Uh... Cielo, né, pessoal, Cielo já havia anunciado o um novo CEO, né, o Paulo Cafarelli, que, que era o CEO do Banco do Brasil, foi para Cielo, né, o pessoal pergunta bastante a Cielo com uma, com uma situação bem delicada, um ambiente bastante competitivo, e no meio de tudo isso a empresa também divulgou resultados, né, o lucro, o lucro do trimestre caiu 20% em relação uh, ao ano passado, né, se for comparar com, em relação ao ano desse trimestre em relação ao ano passado, caiu 20% chegando a 812 milhões de reais. tá E a Receita cresceu 1,1%, chegando a 2,9 bi. Né? Então a, a empresa vem crescendo de uma maneira bem moderada, né? a competição vem aumentando, isso ficou claro o, na divulgação de, de resultados. Porém, né, pessoal, a, a empresa vem, apesar de. de ela deve ter ainda um ambiente bastante desafiador em termos de competitividade. Ela vem tentando fazer uma série de ações de marketing, uh, lançamento de novos produtos, né? talvez daqui a um pouco seja o momento de olhar uh, para Cielo com mais carinho. Tá? É uma empresa que tem um alto retorno sobre o patrimônio, óbvio, ela está passando por um momento delicado, isso é normal, né? mas é uma empresa que tem um negócio bom, tem um alto retorno sobre o patrimônio daqui um pouco né começa pra, especialmente para quem investe no longo prazo aí começar a olhar para ela com mais carinho outra empresa que a gente acompanha bastante fala bastante o Itaú divulgou um resultado mais uma vez lucro bilionário 6,4 bi deste trimestre comparando com o trimestre do ano passado né? é, crescimento de 3,2 um retorno sobre o patrimônio, aí, que é um dos destaques do setor financeiro, especialmente o Banco Itaú, retorno sobre o patrimônio de 21,3%. Continua uh, retornando muito, né uma empresa muito eficiente, né? uma das melhores empresas hoje para ser sócio aí na Bolsa, não só no Brasil e no mundo. Uma excelente pagadora de dividendos também, o resultado acabou vindo em linha, não só do que uh, o Daniel esperava, mas também como do, do mercado como um todo, que é o que a gente chama de consenso, né? veio em linha a maioria do, do, do que a maioria dos, dos analistas esperavam. Tá? Uh, destaque menor custo de crédito e crescimento da margem financeira com os clientes. A carteira de crédito, mesmo no ambiente desaf mais desafiador, cresceu 2,1% na comparação trimestral, e na comparação de nos últimos 12 meses, teve uma, uma alta aí de 10,6%. Tá? E o que acabou ajudando em relação à questão da carteira de crédito foi abaixa né, menores despesas uh, para provisão de devedores duvidosos, que é uma das linhas mais importantes aí do setor bancário. Tá? Então, sem surpresas, né, pessoal, mais uma vez, aí, resultado bastante positivo. A Randon, né, pessoal, para quem não conhece, é a maior empresa de rebox e semi-rebox da América Latina, uma das maiores do mundo, né, anunciou a criação de, novas duas, de, nova, de duas novas unidades em Linhares, no, no Espírito Santo. Uma filial vai, vai atuar como centro de distribuição de peças de reposição e futuramente vai ter uma subsidiária que vai desenvolver atividades industriais de fabricação de reboques, semi-reboques e carrocerias. Lembrando que a, que a Random também é uma das beneficiadas com a retomada da economia. Outra empresa que a gente acompanha também, que é muito. é uma empresa de recuperação, uma empresa que tem uma, uma alavancagem grande, tem um endividamento grande, mas vem diminuindo isso nos últimos anos. A Rumo, né, que é a maior empresa de transportes ferroviários na América Latina, muito beneficiada com o setor uh, uh, agrícola, né? uh, teve novamente recordes e, e teve aumento no transporte de grãos uh, e produtos uh, transportados. tá? Uh, só na parte de produtos agrícolas o, teve uh, um crescimento de, de 13%. Se, se for comparar o último mês de setembro, isso aqui que é o fechamento de setembro, comparando setembro do ano passado, e de produtos industriais teve uma alta aí de 11%, chegando a 1,3 milhões de toneladas transportadas. Tá? É, o, é outro é outra empresa também, retomada da economia, acaba impactando diretamente nos resultados da Rumo. E finalmente, pessoal, Vivo, né, Telefônica, Vivo 24, né, a gente comenta bastante a respeito da bastante a respeito da Vivo, né? Ela até deu essa paulada aqui para cima na semana passada depois de divulgação do balanço chegou a subir quase 17% em três dias de pregão. É uma empresa que ela não tem um crescimento de receita extraordinário, né? mas é uma empresa que é considerada boa pagadora, boa pagadora de dividendos, né? Na verdade, se for pegar a parte de receita líquida, ela até teve uma queda de 1,1%, né, em função de menores vendas na parte de receita móvel, né? o EBITDA chegou a 3,9 bi com alta de 5,7% e o lucro, pessoal, chegou a 3,18 bilhões, né, em função de um resultado não recorrente, que são aqueles resultados que não Acontecem toda hora, né? Uh, que foi um direito que a empresa ganhou né? uh, para exclusão de ICMS da base de cálculo de contribuição de PIS e COFINS. Na verdade, só só com isso a empresa teve um ganho de 1,38 BI. Já era esperado, a gente já vinha comentando a respeito disso, né? mas o mercado de qualquer forma achou bastante positivo e a ação acabou dando uma paulada para cima e mesmo que a gente excluísse esse resultado porque o lucro ele teve o lucro saiu de 1,3 bi para 3,8 bi né Desculpa, saiu de 1,2 bi para 3,8 bi com 3,1 bi com essa com essa questão dos impostos né e mesmo que a gente tivesse excluído esse esse resultado não recorrente né? mesmo assim a empresa teria tido um aumento de 23% no seu lucro, tá? então isso pode impactar assim para um pagamento para pagamentos maiores de dividendo aí dos, nos próximos períodos para vivo, tá certo pessoal? Esses ativos que eu queria passar aqui para vocês, logicamente em termos de resultado destaque na próxima terça-feira antes da abertura do pregão resultados da Petrobras. Qualquer dúvida, pessoal, podem nos chamar no WhatsApp, podem colocar aqui nos comentários, que a gente vai respondendo todo mundo à medida do possível. né? E caso vocês queiram falar com a gente, conhecer mais a respeito da Capitalismo, todos os nossos contatos estão aqui na descrição. Um abraço a todos, uma boa semana e até mais.